Quero ver outra vez seus olhinhos de noite serena. Salam aleikum, salam aleikum. Já tô no pique cantor, pai. Meu amigo, my friend. Salam aleikum, rapaziada. Sejam bem-vindos. E aí, Pedrinho? E aí, Ghost? Âncoras, Felipe e Lustran. Gurizada que tá no chat aí, mano. Aquele salve pra vocês. Hoje vocês vão me escutar fungar bastante aí. Tô com um pouquinho atacado da rinite. Mas nada que impeça a nossa felicidade, né, mano? Nossa presença aqui hoje. Opa, troquei de câmera. Pensa numa rinite, mano. Hoje eu ainda fui na médica lá pra ver o lance do... A gastro, né? Tem uma... Salve, boss! É nóis, mano. E aí, Alan? E daí, graças a Deus, ela me receitou um tratamento pra rinite, mano. Glória, aleluia. Beleza? Vamos abrir. Aí, bruxedo, qual é que é, mano? Qual é que é? Ô, mano, vocês gostaram do último vídeo aí que eu lancei, mano? Ficou tri, né? Ô, ficou tri o bagulho, hein? 8 maneiras simples de personalizar fontes no Adobe Illustrator. E aí, Pedrinho? Primeira live do canal que estou assistindo. Seja bem-vindo, então, meu bruxo. Tamo junto. Shine aqui, sempre representando a live, o vídeo ficou brabo. Aí sim, mano. E aí, Aberti? Brabo, mano, aí. E aí, Dom? Beleza, mano. Agora eu botei aqui, mano, ó. Botei meu telefonezinho ali. Vocês vão ver assim, ó, ceguinho olhando pra cima pra poder... pra poder olhar o chat, o cara mó cego, mano. Cara mó cego. Fala maleco, Dudu. Ô, vou lançar o link aqui ainda pra quem não viu, mano. Bota aí um assistir depois, mano. Assistir mais tarde. E seguinte, mano. Vale a pena, meu guri. Exclamação Discord aí, Aaron. Salam alaikum. Videozinho dos mais tri, mano. Videozinho da hora. Pra tu aprender 8 modos. Dos mais simples, assim, que eu criei. De como tu pode personalizar e transformar uma fonte... podrezinha numa fonte muito legal, né, mano? Com umas modificações bem simples. Beleza? Vamos abrir o Discord aqui, né, pai? O Discord! Caralho, já vi uma aqui que ficou saliente o bagulho. Salve, Claudemir! Na verdade é uma, Iron. É uma arte por segunda-feira, mano. E isso, aproveitando pra indicar o curso, né, mano? Curso de Adobe Illustrator aí. Mais informações do curso, bota aí exclamação curso. Vai cair curso, né? Vai cair lá, mano. Salve, Lost! E aí, MRY, tamo junto, mano. Tranquilo, Iron. Tranquilo, mano. Vamos esperar a gurizada. Na real, vamos fazendo já, né, mano? A nossa análise marota. Análisezinha marota. E aí, Pedrinho, salve! Vou te mandar a primeira arte que eu fiz aprendendo com as coisas que fiz no curso. Boa, Dudu. Isso aí, mano. Aí, tu, Johan. Tamo junto, mano.
Fechou, mano. Manda lá, manda lá. Salve, Lucas. Firmeza, mano. Ah, pensa numa rinite chata, mano. Eu cheguei da gastro. Ainda peguei, comi um bagulho e fui correr, mano. Tá ligado? Fui correr. Aí corri, voltei, dei uns pega no saco de boxe ali, fui pro banho e agora tamo aqui, mano. Jantei agora. Depois eu vou dar ali mais uns peguinhos no saco de boxe. Não perder a graxa, né, pai? Perder a graxinha. Então tá, né, rapaziada? Vamos começar aqui pelo Tico, o Tira. O Tira aqui, ó. O Tira aqui, ó. Vai lançar o Jutsu do Piru das Sombras. Ó. Chico, o Tira lançou aqui. A Wonder Woman. Eu acho que foi feito no mouse. Vamos ver se o Chico botou alguma coisa. Olha, ó. Releitura da Mulher Maravilha. Fiz no Illustrator no mouse. Minha namorada. De pá, meu cupincha. Então, lançou no Illustrator. Ela só tá com um pouco de... da resolução. Parece que tá meio pixelizada. Mas pode ser pela resolução que pode estar baixa, né, mano? Saúde! Mas é isso aí, mano. Seria legal a gente poder ver melhor aqui a sombra, né, mano? A gente vê que tem umas sombras meio perdidas aqui. Vocês me perdoem que eu vou ficar um pouco com a mão no rosto, mano. Mas é uma maneira que eu tenho de não ficar espirrando, tá ligado? Não sei porquê. Eu fico botando a mão no nariz, assim. Dá uma aliviada. Beleza? Mas aqui muito legal o efeito, mano. As sombras que tu colocou. Só no rosto aqui que eu queria ver um pouquinho melhor essas sombras aqui, um pouquinho mais afeiçoadas, né, mano? Sombra de mulher no rosto feminino é uma sombra mais delicada, né? Aqui ela tá a gente não consegue ver um pouco dessa sombra delicada. Mas é isso aí, mano. Aqui o abdômen trincadex tá massa, os efeitinhos que tu botou aqui. Eu não sei se era a intenção esse gradiente aqui despedaçado. Mas é isso aí, meu bruxo. Só bora. Muito bom. Assinatura, o maluco tem até assinatura, pai. O que é, hein? Nelson. O Ilustram. Uma edição feita no celular pelo PixArt. Mano, eu não tenho a mínima ideia de como fazer, né? Opa, tá no 100%. De como fazer edição pelo celular. Então é o seguinte, meu bruxo. Isso aí, mano. O cara meteu aqui um zoinho neonzeiro ali. Uma corzinha, pá. Tá massa, mano. Tá massa. Na próxima, tenta botar, sei lá, o olho pingando aqui. Sei lá, mano. Dá mais uma viajada, saca? Mas é isso aí, mano. A celular, mano. The Fighters. Fiz inspirada na minha tatu. Salve, Ramon. E aí, Antônio? Salve, rapaziada. É nóis. Chega dando aquele like pra nós, mano. Aqui, então, uma coruja muito louca, né, mano? Essa coruja aqui, mano. Meio que com os bagulhos na volta. Legal, mano. Gostei. Ficou bem diferente, né, mano? Bem com textura, com o traço bem feitinho. Uma sombra meio esfumaceada, né, mano? Ficou massa. Boa, Fighters. Maju. Minha segunda arte no Paint to Sai do rapper Lil Ness X. Já tô melhorando, usei a mesa. Vapo. Deixa eu botar mais pra cá o microfone aqui, ó. É vapo. Vapo, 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 Maju. Ficou legal, hein, Maju? Olha aí, mano, ó. Segunda arte da Maju. E olha o nível que a Maju já chegou, mano. Cartunzeira como? Nasquieira, mano. Nasquieira. Muito brabo, hein, Maju? É aquilo. Aqui eu não sei se tinha esse risquinho. Mas é aquilo que eu falo, mano. A prática, cada vez que tu vai praticando, vai melhorando mais. Olha que legal essa sobrancelha aqui, mano. Olha os cílios. Os dentes. A gente vê que ainda tem uns espacinhos em branco que dariam pra ser preenchidos. Mas, pô, mano, segundo trampo, a mina chega no nível disso aqui. Ô, brabo. Até me emocionei. Pô, bom demais, mano.
O óbito. Pauleira demais, né, mano? Fanart inspirada no Coringa. Tentei deixar no meu estilo. O que você achou? Insano, mano. Desenho simétrico aí do Coringa. Simétrico é os dois lados iguais, né, mano? Muito bem feitinho. E é a cara do Coringa, né, mano? É o Coringa, tu de cara tu já vê que é o maluco. Sorrisinho amarelado, sangue nos olhos, sangue na cara. Da hora, mano. Ficou legal esse efeito do sangue. Dá pra ver, né, mano? O bicho é puro sangue. Brabo, brabo, mano. Antônio, eu fiz essa arte pelo programa Paint to Cyber, uma foto de uma cosplay que encontrei no Instagram. Fundo algumas texturas e luzes, fiz no meu estilo, meu Instagram é Antônio Carmona underline BR. Boa, Antônio. Olha o Antônio, mano. Ah, o Antônio não veio pra brincar, mano. Muito legal esse teu traço, mano. Um tracinho fininho, a pinturinha também tá bacana. Mano, muito bom, Antônio. Isso daqui, mano, dá pra. É aquilo que eu falo. Tem desenho que tu vê que tem um estilo de traço, a pessoa tem um estilo de traço, um estilo de pintura, mas não precisa ser tão detalhado, sabe? Cheio de camada, cheio de... Às vezes a pessoa encontra um estilo que é o estilo dela, tá ligado? De fazer o trampo. E, mano, muito legal, mano. Olha a quantidade de detalhe que tem no desenho. Saca? Muito foda, mano. Muito foda. E a pintura é uma pintura relativamente simples, né? Mas que, mano, muito objetiva. Brabo, Antônio. Aldemir, arte feita no PS. Pronta, animação. Aldemir. Tamo junto, Antônio. Velozes e Furiosos. Lançou uns carrone aqui. Velozes e Furiosos. Mano, tá legal, mano. Não sei qual era a intenção. A única coisa que me incomodou foi o fato desse carro aqui não tá na perspectiva da estrada, né, mano? Mas isso pode ser só. Não vê, foi uma colagem, né, mesmo? Algo bem fictício. Esse daqui tá legal, ele tá bem de acordo com essa estrutura. Vou até botar uma iluminação na minazinha aqui, azul. Velozes e Furiosos, acho que ele poderia estar tá ocupando maior espaço aqui. Ficou sobrando um espação aqui e um espacinho pequenininho aqui. De repente, subindo ele um pouquinho pra cima aqui, ó. Ele ficaria centralizado, teria o mesmo espaço em cima, o mesmo espaço embaixo, saca? Mas no mais, era as Wilson. Ah, e de repente, mano, de repente. Já que é tudo vibe azul, mano, se tu conseguisse mudar essas cores aqui, ó, do carro, botar cores azuis, fecharia todas, tá ligado? Mas é isso, mano. Vamos que vamos, Claudemir. Isso aí, mano. Treino. Fiz essa arte utilizando o Paint to Cyber Face Photoshop. Usei uma modelo de referência de corpo. Pelo amor de Deus, não leio o nome do arquivo que nem na última live. Gostosa 02 foi foda. Mas olha aí, mano. Ficou muito bom, mano. Muito bom. Dragon Ball Z, né, pai? Maluco é o tarado. Maluco é o tarado, Breninho. Ih, Breninho. Tá te passando. Pô, muito bom, mano. Aqui, essas sombras aqui da coxa. Da barriga aqui, né? Do abdômen, dos peitos. Putz, mano, muito bem feito. Brabo, hein, mano? Brabo, brabo. Aí tá lá na praieira curtindo, né, mano? Dando uns bruxão lá na água. Olha os saiyajin. Ficou massa, mano. Traço muito limpo. E a pinturinha é excelente. Mandou bem demais, mano. E aí, Wanderson? Breninho Hentai total, né, mano? A gurizada utiliza mesa e mouse, mano. Kinepo Arts. Kinepo. Fanart do Kain, personagem do Lorde, feita pelo Photoshop. Bom, não manjo de LOL, mas vamos ver a arte, mano. Lançou um pentakill aí, bruxão. Recortou o bruxão e pai colocou na frente do. Bom, não manjo muito de. A fonte tá ali porque foi feito em stories, mas no feed fica normal. Meu opinião fica vendo isso no PS. Por que mesa é tão cara? Pode crer. É, agora tá bem caro, né, mano? Beleza, mano. Ficou legal, mano. É uma arte de jogo, né?
Uma arte pra quem gosta de LOL. Eu acredito que esteja bem de acordo, né? Aqui só que a gente vê um... Esse, acho que esse cara devia estar mais preto aqui na frente, tá ligado? Mais escuro. Ele tá meio opaco, né? Comparado com o fundo lá atrás. De repente, se ele tivesse um pouquinho mais de contraste, apareceria mais aqui o corpo dele. Só isso, mano. No mais, não tenho muito como opinar, mas dá pra ver que é uma arte de game, né, mano? Curizada que curte... Tá de acordo, né, pai? Kenai, tava sem ideia, sem eu mesmo. Fiz o celular, sem caneta nem nada, só no dedo. Tá louco, olha aí, mano. Salve, salve, meu bruxo. O cara lançou no mouse, mano. Eu não consigo fazer isso aqui no mouse. Lançou no celular com o dedo, mano. Com esses dedos aqui ainda, tá maluco. Parabéns, mano, parabéns. Porque não é fácil. Eu imagino que é o trampo, né, mano. Demora muito tempo. Vai na live aí, Kenai. Diz quanto tempo demorou pra fazer isso aqui, mano. Deve levar muito tempo, mano. Parabéns, mano. Zeus. Síntese, minha primeira arte no Illustrator. Lançou aí uma artinha do síntese, os bichos se desunindo ou se unindo. Lançou o síntese aqui. Tá bem da hora, mano. Talvez eu só mudaria a cor do fundo, uma cor mais clara. 10 horas de trampo. Maluco, mano. Imagina, mano, muito trabalho. Talvez se o fundo não fosse tão escuro, eu acho que destacaria mais o cabelo, aqui a parte do boné, até a própria escrita síntese aqui, tá ligado? Poderia ser um fundo branco com alguma texturinha, tá ligado? Eu acho que destacaria mais, mas ficou muito legal, mano. Muito legal esse efeito aqui, da hora. Menino Alan, encomenda pra presente de casamento, estilo sketchzinho, na sujeira na frente do site. Salve, pode ajudar como faço risco no Photoshop? O brush, mano. O brush, ô Duarte. Caraca, olha que trabalho bonito, mano. Bem no como ele falou, bem no rabisco, bem... Bem... Não, isso aqui não chega nem a ser sujo, mano. Mas bem no rabisco mesmo, no sketch. Mas essa pintura deu uma diferenciada. O cara botou umas texturinhas aí, ó. Incrível, mano, incrível. Muito bonito esse trabalho, velho. Muito bonito mesmo. O cara conseguiu botar aqui umas sombrinhas na pele, umas sombras na roupa, que deu todo o charme pro desenho. Em qualquer embalo, em qualquer mar. Brabo, hein, mano. Muito bonito. Salve, Alan. Lost. Imagem inteiramente feita no Photoshop CC 2019. Nesta imagem eu resolvi fazer algum tipo de surrealismo. No meio imitando fundos de capas de disco usados nos anos 80. Agora eu usei um pouquinho mais XP pra essa imagem. Olha o cara, meu. Salve, Vandra, beleza? Tamo junto. Carai, mano. Carai. Que capinha da hora, mano. Esse efeito aqui. Isso aqui ficou gold, mano. Vou dizer a total. Inner. Janeiro 2021. Gostei, mano. Gostei. Brabo, mano. Não tem nem o que falar. Ficou muito bonito, mano. Bonito esse efeito aqui, então. Top, velho. Só aplica no mockupzinho depois, mano. Aplica no mockupzinho, publica lá no Insta e dá-lhe, mano. Posso mandar mensagem para o Discord e perguntar como consegue desenhar nos riscos? Como assim, mano? Eu acabei de responder, mano, com a ferramenta brush. Tu cria uma camada com a ferramenta brush, pai. E Andrezinho, salve, mano. Beleza? Correios. Minha pintura digital do Pinóquio. Essa é foto um pouco antiga, já fiz algumas modificações. Estou no processo de estudo de como vou finalizar essa pintura. Então, basicamente, estou dando brushes, iluminações e cores. Calope Underline Art, Instagram do mano. Caralho, mano, esse Pinóquio. Olha que massa, mano. O cara pegou a referência lá do Pinóquio Old. Cara, essa aqui, essa boca aqui tá incrível, mano. Tá incrível. Bah, eu fiquei curioso pra ver esse Pinóquio finalizado, velho. Muito massa o cabelinho aqui. Parece aqueles velhos que vai no baile, mano, domingo. Pinóquio da Deep Web, mano. Muito bom, mano. Gostei. Pô, quero ver a continuação aí, Correios.
Segue lá no Insta que criei hoje, agradeço demais. Se puder ir lá dar uma força, em breve estarei postando minhas artes. Essa eu fiz hoje de tarde, pintura digital, fiz no mouse e ainda não tenho a mesa digitalizadora. Maluco, é brabo, mano. Maluco, lançou no mouse aí, ó. No mousezera, pai. Tá um pouco parecido com o filtro de Photoshop, mano. Aqui, ó, uma pinturinha a óleo, parece um pouco. Mas ficou muito massa, mano. Muito massa, galera. Falou, Penderline Arts, mano. Eu apliquei mocap, te mandei no Insta. Aí sim, mano. Cadê os bagulho, mano? Vamos cobrar o correio aí, ó. O Pedro Moura. Pedro Moura é o correio, mano. Vamos cobrar ele aí, ó. Raul Junqueira, valeu por se inscrever, meu irmão. Obrigado. Segundo o nosso brother, não é uma foto, mano. Segundo o nosso brother, é uma ilustração. Mas é isso aí, vambora. Toda vez essa piada. Ô, mas tu botou o nome de Correios ali, pai. Ah, pode crer, Gabriel. Enquanto o Correios tá desenhando, ele não chegou minha mesinha. Ai, ai, ai. Pedro Henrique, ilustração feita no Illustrator com o mouse. Calvin quadrinho, Calvin Haroldo. Boa, Espíndola. Trampinho bem simples, né, mano? Bem simples. Essa sombra só aqui que ficou meio zoadinha aqui, mano, ó. A sombra que ficou um pouquinho zoadinha, mas a pinturinha, traçado, tá bem legal, mano. Tá bem massa esse pendulá. Ficou da hora, mano. Acho que esse aqui bugou a imagem do maluco. Não carregou. Iron, bom, Palestina, um dos meus trabalhos no Illustrator, se foi de NBA, foi do Curry. Fiz pra homenagear o jogador, totalmente feito com o mouse. Caralho, bagulho gigante, mano. Maluco, qualidade gigante. O Curry, o que é isso aqui na boca dele, mano? Será que é um bug? Mas enfim, mano, a gente vê que é o Curry. As sombras, mano, que eu acredito que tem que dar mais uma praticada, né? As sombras, e tipo assim, a gente bota uma camada base, depois vai pras sombras, depois para protetor bucal. Ah, ele tá segurando o protetor bucal, pode crer, mano. Aí depois a gente vai pras sombras médias, depois a gente vai pras sombras mais... pras sombras mais claras, ou já vai direto pro brilho. De repente... procurar dar uma estudada melhor, sempre identificar onde estão esses locais, porque aqui parece que tá tudo misturado, saca? É isso, mano. E aqui, vocês que acompanham, podem entender que é um protetor bucal, tá ligado? De repente, se tu colocasse mais algumas sombras, né, nele, algum brilho, alguma coisa que mostrasse mais o contorno, acho que daria uma... daria mais uma ajuda pra entender que é um protetor bucal, tá ligado? Quem é leigo imagina que aquilo ali é um bugzinho que deu, tá ligado? Imagina que ele tá mordendo o bagulho. Pô, mano, tá muito top pra um dos primeiros. É, realmente, a questão da sombra, mano, é um troço que tu tem que... Eu sempre indico o seguinte, mano. Sempre indico o seguinte, quando tu vai começar a vetorizar, principalmente pessoas, começa vetorizando rostos primeiro, não parte pra corpo inteiro. Pega um rosto que tenha bastante contraste, assim, onde tu consiga ver as... Tu consiga ver onde estão as sombras, né? Onde tá a parte mais escura do rosto dele, a mais clara. Onde tem uma qualidade melhor de visualização dos traços. Depois tu parte pra desenhar o corpo inteiro. Mas inicialmente, o que eu sempre recomendo, mano, é tu começar com rostos, tá ligado? Começa com rosto, rosto, faz bastante rosto. Eu teve uma época que eu fiquei meses, mano, só vetorizando o rosto. Tanto que eu tenho vários rostos vetorizados aqui das antigas. Saca? E depois, com o tempo, tu vai fazendo outras coisas. Quero o wallpaper que fiz no Photoshop. Boa, Iron. Isso aí, mano. Ivandra. Desenho que fiz no Sketch Mobile. Ô, louco, mano. Parece uma estátua, velho. Coceira no nariz. Parece uma estátua.
Sketch Mobile. Fez com a... Com dedo ou com caneta isso aqui, mano? Ficou muito legal, velho. Saúde! Muito legal. Que legal é que tu colocou umas... Umas flores, né? Roxinhas atrás. No dedo. Ixi, mano. Que loucura. Colocou umas... Umas florzinhas atrás. Colocou aqui. Esse tudo na mesma pegada de cor, né, mano? Ficou muito massa. Parabéns, Bandra. Eric. Lançou aí um Papai Noel fora de época. Ho, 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 ho. Ficou legal, mano. Divertido. Apesar onde se desenha, mano. Photoshop. Paint to Sai. Ficou muito legal, mano. Esse óculos aqui, muito da hora. Painel de máscara, mano. Da hora. Tudo com meio que com um brilhozinho, ó, mano. Ficou tri, velho. E parece Maisena. Fizesse quando eu tava começando. Caguei no brilho do nome deles. Mãe, tô no YouTube. Papai não existe, não precisa de época. A boca, Fabeca. Photoshop mandou bem demais, Eric. Maisena! Fala, Maisena! Maisena lançou aí, ó. Marte de culto. Brilho nos nomes. Na verdade, o que me incomodou não foi nem o brilho nos nomes, tá ligado? O que me incomodou aqui foi o fato das imagens parecerem com uma qualidade... Parece que elas estão com blur, tá ligado? Elas estão com um desfoque. Eu acho que elas tivessem mais nítidas. Mais nítidas, eu acho que elas ficariam mais destacadas, né, mano? Ia dar mais um charme. Eu cheguei, já mandei o meu. Boa, Alexandro! Mas é isso, mano. Mas tá... Topperson. Isso aqui é pro cara não esquecer o culto mesmo, ó. Domingo, domingo, domingo. Cheio de domingo. Tá ligado? O maluco não sabe... Não, tipo, é domingo, tá ligado? Não te esquece. Arte feita em Photoshop para servir de material de divulgação em meu perfil profissional. Como o design de marca impacta nas vendas do seu negócio? Domingo bagulho, mano. O cara lançou aí um tubarão dentro de um peixe de piscina, mano. Não, mas foi só isso, mano. Mas tá muito massa. Pra não ter desculpa, mano. Ah, mas eu não vi que dinheiro oculto. Porra, mano. Então tu tá cego, né, velho? Tá maluco. Cara, ficou muito divertida essa arte aqui, mano. Muito divertida mesmo. Não tô conseguindo pelo link do Discord. Não tá conseguindo entrar no Discord, mano. Exclamação Discord. É pra tá funcionando o nosso link, mano. Domingo, família. Domingo. Ficou muito show, mano. Gostei demais. Domingão. Essa é a logo do MR Exterior Studios. Oficial logo feita pelo meu amigo Betinho. E a vetorização foi feita por mim. Eu tinha feito um curso de desenho recentemente, vetorizado no CorelDRAW 2019 e Adobe Illustrator CC 2021. Bela edição, ficou muito massa, mano. Ah não, o link dos destaques expirou, mano. Aquele lá eu tenho que trocar. Bota aí exclamação Discord que consegue entrar, ô Felipe. Foi mal, mano. Eu tenho que trocar aquele link lá. Então tô um nomezinho bem simples, né, mano? MRI Studios. E é isso, Johan. É isso, mano. Agora vamos ver os trabalhos assinados com esse logo aí, né, mano? Não consigo mandar minha arte, mano. Tem que vir aqui, ó. Tu vai entrar no Discord, vai vir aqui na área dos inscritos, ó. Análise de artes. Daí tu vai publicar tua arte. Pra ela não tá carregando aqui, ou ela tá muito grande. Ela pode ser que ela esteja muito grande, mano. Fiz no Illustrator, mas parece que vou ter que aprender a usar outra ferramenta, porque o Adobe está bloqueando meu programa craqueado. Ih, mano. Aí, já passei por isso, tive que assinar Adobe, mano. É osso. Xavier Drawing. Noconoco. Não, senhor! Muito legal, mano, muito legal.
traço bem feito, esses dentes de ouro ali ficaram muito da hora, o brinco de ouro, os piercings, sobrancelha tá legal, os cílios tá legal, cabelo, tá bem cartoon, né, mano? É um estilo que eu gosto, mano, estilo que eu acho interessante, fica da hora. E as sombras também, mano, bem aplicadinhas, ficou bem, bem da hora, mano, bem da hora. Brabo, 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 Alexander. Alexandro. Alexander é bom, né, mano? Fiz essa concept de Arcee esses dias. Vamos ver. Da MBR. Loginho, Gamers Club, Betway, pá, mochilinha. Os mockups salvam, né, mano? Ah, ficou legal, mano. Ficou da hora. Paletinha amarelinha, pá. Paletinha verdinha, amarelinha. Esdras Design, mano. Projeto feito apenas para esse tudo. Brabo, mano. Ficou legal. Felipe Lisboa, aí, Palestino, salve. Esse é um trampo que eu fiz para um skatista. Para o skatista pro Ítalo Farias aqui de Campinas, dos 3 PS, conhece na caneta. Passou aí o bruxão. Aí pegou um fundo de um desenho do Wally. Para muitas adversários do Wally de volta nisso, cara, de novo, excelente. Bom, eu não entendi muito a referência, mano. A vetorização aqui tá legal. Eu acho que só o que daria um charme a mais é uma atenção melhor no traço, saca? Deixar um traço mais gordinho, mais aparente. Eu acho que ele daria mais um tchan pro desenho. Porque a gente vê que tem uma feição aqui, né? Que tem umas características dessa pessoa. Acho que só o que faltou mesmo foi uma atenção melhor o traço, tá ligado? De repente a pinturinha aqui tentar dar mais uma ajeitadinha, mas o traço em si aqui que a gente vê que tá bem, bem jogado, daria um tchan pro bagulho, beleza? Mas é isso aí, meu bruxo. Eu não sei se tu realmente fez essa peça, se tu mandou adesivar, mas também tomar um cuidado com a qualidade das imagens, né, mano? Não sei se essa qualidade do fundo ali, ela suporta um tamanho grande que nem essa daqui do shape, né, mano? Mas é isso aí, vambora. J. Michael. Boa noite, maninho. Deixa uma arte que fiz no Corel Draw X7. J. Michael é o brabo do Corel, né, mano? Olha aí, ó. Disney Mania. Disney Mania. Passou aí o Pateta. Joclin. Pá. Muito massa, mano. Michael Designer. DJ Michael lança, ó, mano. Lança a braba lá no Corel, mano. O cara é muito bom, mano. Inclusive, acho que tu tem que lançar uns vídeos aí no YouTube, mano. Ensinando como é que faz essas paradas aqui, mano. Muito bonito, mano. Teria um público aí que gostaria de aprender como fazer essas paradas no Corel. Tipo Shast. Top demais, mano. É o brabo do Corel, mano. DJ Michael. Michael. DJ Michael. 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 Vamos aguardar mais artes aí da gurizada, né, mano? Por enquanto estamos parados na arte do DJ Michael. Michael. Olha, chegou uma aqui, ó. Vetorização 100% mouse feito no Illustrator com os acabamentos no Photoshop. É, o cara vai fazendo um agito, né, Cadu? Vetorizou, provavelmente vetorizou no Photoshop. No Photoshop, vetorizou no Illustrator, coloriu ali no Illustrator também. E trouxe pro Photoshop pra fazer umas pinturas, né, mano? Pra botar esses splashes de tinta atrás aqui, botar essa a texturinha por cima, acrescentar loginho. É isso aí, Cadu. Ficou legal, mano. Um skate atravessado no crânio. Da hora. Lançou aqui uns rostinhos, um cifrão. Brabo, mano, brabo. Isso aí, Caduzeira. Ó, o Biel tá lançando a dele ali, ó. Biel Azeredo está digitando. Vamos ver o que vai vir, né, pai? Vamos ver o que vai vir.
É uma por pessoa, mano. A próxima só na outra segunda. Amanhã é Photoshop, né, mano? Tamo junto, Vitor. Muito da hora, mano. Isso é legal de fazer, né, mano? Tu finaliza um trampo no Illustrator. Eu fazia bastante isso antes. Finalizava o trampo, né? Fazia traço, pintura e tal. E depois levava pro Photoshop pra... tava procurando, né, mano? Pente tu sai. É na quinta, eu acho, se eu não me engano. Vou ver lá no Insta. Instagram. Ou Palestina ou BR. Vamos ver aqui, ó. Horário dia das lives. Ó. Quinta-feira, pente tu saia. Terça, Adobe. Quarta, Illustrator. E sexta, em vez de ser Surprise, é a de Illustrator também, mano. Então são duas de Illustrator. Uma de Photoshop. Uma de pente tu saia. E análise arte dos inscritos. E aí, Diogo? Beleza, meu mano? Olá, garotinho. Tamo junto, Antônio. Eduardo. DJ Eduardo. As lives são todo dia às 8 horas. Aqui, ó. Segunda, análise e arte dos inscritos. Terça, Adobe Photoshop. Quarta, Adobe Illustrator. Quinta, Paint to Sai. E sexta-feira, Adobe Illustrator. Cara, eu fazia isso. Teve uma época que eu fiz isso, só que... sei lá, mano. Tá ligado? Eu preferia fazer tudo no... Eu fiz uma vez só, depois não fiz mais, tá ligado? Eu preferi fazer tudo num programa e depois só editar no outro, tá ligado? Que isso, Michael, Deus o livre, mano. Pô, satisfação, tu é monstro, hein, mano. Tu é monstro, anda bem demais. Ó, o Michael. Foi só falar no Michael aqui, já lançaram o Michael, ó. O Eduardo lançou a minha primeira, desenhei eu mesmo. Ô, louco. É, mano, é isso aí, ó. Primeiro trampo do cara, mano. Primeiro trampo do cara. É isso aí, mano. Todo dia de live foi o que eu pedi em 2021. Bah, o cara, no aniversário dele, ah, qual que é o teu desejo? Bah, o cara não falando, mas lá no pensamento dele, ah, eu quero live do Palestino todo dia. Tamo junto, Fabiá. Então lançou aí, mano, pra primeiro tá ótimo, mano. Tá ótimo, agora é exercitar, praticar. Com certeza cada vez vai melhorar mais e mais, mano. Só bora, meu bruxo. Um dos meus primeiros jobs, eu mesmo tirei as fotos do carro e fiz no Corel. Isso foi em 2019. Manda aí, Gui. Manda pra nós, mano. Tá, vamos ver, ó. Social media de Lava Jato, quatro rodas. Gestão de redes sociais, pá. Cria artes gráficas, identidade visual, faz capturado pela própria empresa. Quatro rodas, Lava Jato. Lavagens aqui, ele ficou real, né? A intenção dele era assim, o bagulho tá lá mesmo, tá ligado? É que nem Largados e Pelados, tá ligado? E aí, Eco? Nem Largados e Pelados, quando aparece assim, 21 dias, daí tem no meio da floresta que 21 dias parado, assim. Cabeira passando e o bagulho fica parado. Lavagens. Lavagem rápida, pá. Essa aqui já ficou meio... comparado com aquela primeira que tu mostrou aqui. Aí com essa daqui, mano, acho que... não sei, mano. Pô, mas faz tempo que tu fez isso aqui também, né? Exclamação Discord, Wanderson. Trabalhamos. Não entendi o porquê desses bagulhinho aqui também, ó. Escadinha aqui. E tudo reto aqui, ó. Tudo retinho. Lavagem rápida, pá. Quatro rodas. Cuidado especial com você. Bom, tem sentido, né, mano? Faz sentido.
Caralho, mano, 100 mega. Mas não precisa mandar o projeto todo, mano. Tá louco, mano. Fernando, exclamação Discord, mano. Entra no nosso Discord aí. E daí tu manda lá no Discord. Caralho, 100 mega, mano. Exporta um JPEG, mano. Antes e depois, lavagem geral no seu carro por, pá. Pô, mano. 2019? Bom, mano, tá bom. Como manda? Me mostra, não sei. Tá, vai pegar, exclamação. Primeira coisa, você vai fazer exclamação Discord no chat. Dá uma exclamação Discord aí, alguém, rapaziada. Só pra aparecer o link do Discord. Esperar alguém dar uma exclamação Discord. Essa semana eu não tive tempo de fazer nada novo, então vou mandar esse de um tempo atrás, que é um dos meus preferidos. Valeu, mano. Na época eu ainda traçava no Illustrator e pintava no Photoshop. Pode crer, mano. Ó, tu vai entrar no Discord aí, nesse link, tá? Quando tu entrar no Discord, vai vir aqui, ó. Vai entrar no nosso servidor, tu vai vir aqui, ó. Área dos inscritos. Análise, aqui nesses olhinhos ali, ó. Análise, arte de inscritos. E vai publicar a tua artezinha aqui, ó. Clica no mais e publica a tua arte, beleza? Bielzeira, Bielzeira, ela só que eu. Michael. Michael. Olha aqui, maluco. Olha esse cabelo, maluco. Erro meu. É que mostrou 100 mega no DC, achei que tinha mais de 9 mega. Eita, pega. Mano, muito bom. O Azeredo sempre muito brabo, né, mano, nos trampos dele. Sempre muito brabo. Hoje em dia ele faz o traço. Hoje em dia ele faz o Michael Jason. Michael Jason. Hoje em dia ele faz o traçado e a pintura no próprio Illustrator. Incrível. É um dos melhores artistas que a gente vê aqui no. Que a gente tem aqui na nossa análise de arte. O maluco se destaca. O maluco se destaca pelo estilo de trabalho dele. E incrível como sempre, né, mano? Aqui como ele falou, fazia o traço no Illustrator e pintava no Photoshop. Hoje ele faz tudo no Illustrator, mano. A jaqueta também, né, mano? Jaquetinha. Topzera, mano. Topzera. Hoje em dia tá. Mano, hoje em dia tá bem mais top. Tá ligado? Isso daqui já é top demais, mano. Aí. Hoje o cara tá no nível avançado de vetorização, né, mano? Quer ver? Vamos ver se a gente acha aqui uma deles. Vou mostrar pra vocês. Maluco. Evoluiu. Quer ver? Olha aqui, ó. Olha esse trampo do Azeredo. Olha a pintura dele aqui no Photoshop. São dois estilos diferentes, né, mano? Mas olha só o nível de vetorização desse maluco. Fala aí. Extremamente absurdo, né, mano? Olha aí, olha isso aqui, até o bagulhinho do metal. Lança teu Insta aí, ô Azeredo. Lança teu Insta aí. Vamos aqui pro Josperd. Essa é uma arte que finalizei hoje, fiz no Clip Studio, finalizei na edição no Photoshop. Essa é uma arte desse Sputnik. Primeiro satélite que foi ao espaço, peguei uma imagem da net, fiz um teste de pintura. Me animei e coloquei um segredinho na arte, mas deixa quieto, boa noite a todos. Mano, tá legal só. Só que. Ah. Chegou, não, chegou aqui, mano, ó, sereninho. Só tá com um pouquinho. A qualidade tá um pouquinho baixa, né, mano? Embaixo. E eu não sei, acho que tu fez a terra. O que que tu fez aqui? Tu fez essa paradinha? Fez o Sputnik? Qual é que Johnson, mano? O que que tu fez aí, mano? O que que tu fez? Wanderson. Vamos ver aqui, WordPress, portfólio, barbershop. Um trampo com uma barbearia. Mr. Shake, barbershop, barbearia. Primeira foto, formato de rosto e barba. Formato de corte de cabelo. Um capizinho, pá.
Mano, achei bem legal aqui essa parte aqui dos cartões e tal, né, mano? Um capzinho, sacolinha, pá. Só o logo, mano. O logo, eu achei que tem informação demais, mano. Saca? Informação demais, mano. O Mr. Shake Barbershop Barbearia. Daí, tipo, já tem um maluco aqui, né? Com o cabelo. E aí, Andrei, eu ia ler. Tamo junto, André, beleza? Então, tem estrela aqui, estrela aqui, estrela aqui, estrela aqui. Tem uma bola aqui, tesoura, navalha. Os Barber Poli, aquele. E aqui desde 2013. Então, tipo assim, cara, é muita informação, tá ligado? Círculo, círculo. Eu acho que eu optaria por tirar, talvez, um desses elementos. Sabe? Eu não sei se tu já fez o... Ah, foi o cara que pediu. Eita. E aí, Felipe? Como é que tá, meu mano? É, e é osso, mano. E é osso. É bucho. Às vezes o cliente, né, mano? O cliente... Pode mandar o Vesique. Às vezes o cliente quer... Ah, mano, quer botar tudo e... Acaba pesando, né, mano? Mas se o cliente, mano, o cliente gostou, fechou, mano. Analisa aquela arte minha lá que te mandei no Insta, por favor. Pô, vou te dar essa moral, mano. Eu vou te dar essa moral por quê? Só porque tu é membro do canal, hein, mano. Membro do canal tem moral, hein, mano. Qual que tu mandou lá, ô Felipe? Peraí. Ficou preto minha tela. Qual que é, Felipe, a tua, mano? Dá pra mandar, mano. Mandou lá, Felipe. Manda lá, mano. Ladrão sangue bom tem moral na quebrada. É os membros, mano. Membro do canal tem moral, mano. A referência até a gente tem em tudo, né, mano? Referência é o bagulho que tem, sempre vai ter, mano. Que coceira desgraçada no nariz, velho. Enquanto isso, vamos vendo aqui a dos guri, ó. GBDU do Nike 22. Sorte só pra treinar mesmo. Exclamação Discord, Wilson. Ó, lançou o Neymarzeiro aí. Lançou uns X atrás ali. Ah, mano, ficou bom, mano. Ficou legal. Pô, nem me fala, Wanderson. Pô, uma arte bem minimalista. Ficou da hora, mano. Recortezinho bem da hora também. Brabo, hein, mano. Brabo. GIF. Fala, Prestino. Bom, essa arte é a seguinte. Peguei o Bills do DBS e o Rick. DBS não, né? Do DBZ. Não, é DBS. E o Rick, o trampo foi mesclar os dois. Estou iniciando ainda. Usei page do site, finalizei com Photoshop. Manda salve pra Castro PR. Salve, Castro! Lançou aí, ó. O cara misturou, né, mano? O cara fez um crossover aí. Muito massa, mano. Traço bem da hora. Botou ainda um ruído em cima. As esferas do dragão. Começar a desenhar usando mouse agora. Tem alguma dica? Escolher um programa bom, né, mano? Eu começaria a fazer no Illustrator, tá ligado, Kevin? Eu acredito ser um dos melhores programas pra tu vetorizar, desenhar com mouse, tá ligado?
Ficou muito massa, mano. Da hora. Werner, só pra assistir. Não tenho muito pra dizer sobre as artes, mas foi bem demorada. Fiz no pensar e fiz como sempre. Ah, mano, ficou da hora. Só por ser no vento da aralho já tá como? Pesado. Pesadelho, pesadelho, hein, mano. Um bonequinho até com umas tatuas aí, ó. Muito legal, velho. O estilo de trampo que o mano faz é muito da hora. Mandou bem demais, VZQ. Matos. Trampo com a Wacom, usando mais a pegada de linha reta quadrada, saca? Da hora, mano. Da hora. Não é todo mundo que consegue fazer essa paradinha assim. Uma caturrita, né, pai? Lançou uma caturrita aí, ó. Falecido louro. Louro, louro. Mas é uma pomba, né, mano? Ficou massa, velho. Lançou até uma pinturinha aí mais quadradona mesmo. Bem abstrato. Acho que pessoas ricas gostariam desse tipo de arte aqui, mano, num quadrinho. Isso aqui é coisa de grão fino, né, pai? Grão fininho. Grão fininho. Andy, fiz no Illustrator, primeira arte. Legal, mano. Ficou legal. Uma pegada meio bus chip, né, mano? Uma pegada meio na. Nos tutoriais do bus chip. Bem feitinho, mousezeira. Fantasminha, camarada. Brabo, Blau. É o Blau. Pô, Andy. Senhor Vape lançou aí o Hip Loro. Lançou aí o nosso Senna. Acho que essa aqui tá mais tri, mano. O Senna. Senna aqui caminhando, Senna no carro, Senna lá com o capacete, mano. Bandeira do Brasil, pá, vermelhinha aqui, Senna escrito. Muito da hora, mano. Oba, bonito pra caramba, mano. O cara tinha que estar vivo ainda, né, mano? Era um ídolo. Mas tudo tem um propósito, né, velho? E aqui é a assinatura dele. Muito foda. Parabéns, mano. Malandro. Ó, o cara é malandro. Ó. Fiz o zero no Illustrator. Lançou aí. O brabo. Ó, o Mzinho. Umas tatuagens na cara, uns escovadores, uns foguetes muito louco. E DJ Chapa, e meu chapa. Falei que é, meu chapa. Olha aí, ó. Uma Uzi, um limpa. Capinha de trap, né, pai? Aí, ó. More trap. More trap, mano. E nota 10. Salve, salve, mano. 9,5 nem rola, né, mano? Só nota 10, isso aí, mano. Vamos ver aqui. Tosigeno. Acorde de um jeito bem melhor, com o melhor dos expressos. Expresso. É, apenas um errinho de português, às vezes o cara manda uma letra a mais, né, mano? Vem um E a mais aqui. E o cafezinho tá com uma qualidade um pouquinho baixa, né, mano? A gente vê que ele tá meio desfocado. Se ele tivesse uma qualidade mais nítida, acho que fecharia todas. No mais, tá uma artezinha bem tranquila, mano. Bem tranquilex. Outra coisa que a gente pode fazer, mano, às vezes é. Ah. Brota, brota, DJ, é nóis, mano. Outra coisa que o cara pode fazer, mano, é testar, mesclar fontes, saca? Umas fontes trabalhadas com as fontes mais retas, né? Aqui tu utilizou duas fontes retas, apenas uma mais gorda e uma mais fininha. De repente o cara dá uma mescladinha, já fica mais suave, né, mano? Grande Palestino, vamos Inter. Pois é, mano. O Inter diz que tá bem, né, mano? Segue o baile. Fiz essa arte com baterista de heavy metal que curto muito. Cara aqui, pá. Os ninjaralho, pá, o Buda. Mó, que trampo, mano. Ah, foi muito foda, velho. Olha aqui, tipo, esse aqui era a foto com os objetos, paradinha. E olha o que que o mano fez, mano. Que foda, mano. Que foda. Ah, ô, Fabiano. Cala essa boca, mano.
Trampo muito bonito, hein, velho. The Ninja Drummer. Foda. Foda. Um dos melhores trampos que eu já vi, mano. Manda outra aí. Uma proposta de grafite. Eu fiz a ideia do Photoshop. Bem foi a proposta de grafite. Pode grafite que eu fiz a ideia no Photoshop. Bem que foi aprovado por aqui. Tamo junto. Que harta, né, meu? Que harta. O Ninja, né, mano? O maluco lançou uma arte Ninja. St. James, né, mano? Lançou aí o... Como é que é o nome desse bicho, mano? Tem um nome que é em inglês, né, mano? Não, não é inglês, acho que é Leprechaun, né? Nossa, um Leprechaun, hein? Ó, uma vez eu vi um filme muito podre de Leprechaun, mano. Tá maluco. Mas ficou legal, mano. O estilo das cores, o traço, pinturinha. O traço, de repente, poderia dar mais uma pegada grafite, um pouquinho mais grossinho, né, mano? Tô com rinite, mano. Pô, passei o dia mal hoje. Tá maluco. Mandou bem, mano. Mandou bem, ó, Matos. A casa do emulador. Lembrando que é um desenho por pessoa, tá ligado? Um desenho por segunda. Finlandês. Finlandês é bom, né, mano? Leprechaun. Fez aí o Seiya. Saint Seiya. Brabo, provavelmente foi feito no Paint to Sai. Bem feitinho, mano. Traço, pintura. Da hora. Sim, qualquer programa, o DJ Chapa. Mas tá boca, Fabio. É só hoje que eu tô fungando, meu. Gente, sem grato, vagabundo. Ó o Bento. Bento lançou aí a Copa Viking Esports. Finlandês. Finlandês, Fabio. Senac, pá, lançou aí. Ficou legal, mano. Login de campeonatinho, pá. Show, mano. Show. Canal Wellington, musculação. Lançou um bruxão maromba aí. De repente o preto aqui do traço, que tá cinza, poderia ser um preto mais sólido, né? E esse musculação aqui, mano, eu não sei se isso aqui é um logo que tu foi fazer, alguma parada. Mas de repente, essa fonte aqui não encaixou, tá ligado? Acho que tem que ser uma fonte mais hardcore, assim, uma fonte mais... Mas com atitude, né, mano? Se tu vai fazer alguma coisa pra uma academia... Ainda mais se tu tem uma imagem expressiva em cima, né? Tu não pode botar uma fontezinha fininha, né? Não, mas tem que ser um bagulho mais hardcore, saca? Mas a vetorização tá legal. Só botar um pretão mesmo, 100% nele. E ajeitar uma fonte melhor, né, mano? E talvez tirar esse fumaceado vermelho ao redor aqui. Beleza, meu bruxo? Tô apostando mais um desenho aí, sempre tentando melhorar. Dudu e Edu, né, mano? Era massa esse desenho, né, mano? Vou com uma bala de caramelo 3 vezes o tamanho da cabeça deles na boca. Muito massa, mano. Desenho bem feitinho. Tracinhos bem... Bem feitinhos, pinturinha também. Botou aí umas roupinhas Toy Story neles. Da hora, mano. Da hora. Show de bola, velho. Esse aqui parece o Moita, né, mano? Quem olha a batalha da aldeia, esse aqui é o Moita Treta, ó. É o Moita Treta esse maluco aqui, mano. É o Moita Treta. Desenho do Boyfriend de Friday Night Funk, não sei quem é, mano. Mas tá legal, mano. Tá legal, ó, o traço bem feitinho. A pinturinha deu uma fugidinha aqui de cantoneira, né, mano, ali. Mas no mais, ó, traço bem feitinho, desenho bem feitinho. Topster, mano, topster. Mandou bem, Betinho, ó. Cria coquerense. Salve, Palestino, fazendo vetor a arte aí, dá umas dicas. Pô, mano, tá muito legal. Muito legal, muito. De repente aqui, mano, ó, só esse teu contorno, ele tá mais claro do que a sombra que tem aqui no hambúrguer. De repente ele teria que ser uma tonalidade de marrom mais escuro do que essa sombra, tá ligado? Nem que escureça todo o teu marrom,
todo esse marrom aqui do teu sanduíche, tá ligado? Teu hambúrguer. E tu ama o quê, meu? Então ele tá mais claro que a sombra. O ideal é que ele seja mais escuro e a sombra seja mais clara, né, mano? Por mais que ela seja uma sombra escura, ela tem que ser mais clara do que o teu contorno, porque senão fica meio estranho, tá ligado? Uma questão de estética mesmo. Mas tá bem legal a tua vetorização, mano. Tá, o Wellington já mandou, mano. É uma por pessoa, Wellington. Aí, era as Wilson, mano. Era as Wilson. Ó, menor sagaz. Lançou o teto. Quando ficou zoadaço, fiz na pressa. Eu nem vou olhar pro fundo, vou olhar só pra vetorização, mano. Lançou o teto. Maluco aí, Trapstar. O cara lançou ali. Salve, fubá! Lançou o teto. E aí, mano, ó. Sobrancelha, cabelinho disfarçado, ó, pra não deixar aquele pretanque aparecendo. Eu acho que, mano, tá muito bom. Não fuma maconha, mano. Quem fuma maconha é o Fabiano, mano. De repente só as sombras, mano. Deixa dar mais um contraste nas sombras. Eu acho que ia destacar mais o desenho, tá ligado? A gente até vê as sombras, mas eu acho que se elas tivessem mais destacadas ia dar mais um plim no desenho. O Sr. Vape já mandou também. Lembrando, rapaziada, o Sr. Vape já mandou aqui, ó. Que é uma arte por segunda-feira. Beleza, mano? Uma arte por segunda-feira. Stephanie acho que não tá aí, senão ela já tava até excluindo já, mano. Beleza, rapaziada? Então acho que é isso, mano. Temos aí nossa analisinha. Analisinha é bom, né, mano? Analisezinha. Das artes dos inscritos de segunda-feira. Amanhã Photoshop, rapaziada. Amanhã Photoshop, vamos dar ali pra não tomar ali, hein, mano. Beleza? Foi bom, mano, foi bom. Pô, tem bastante trampo foda, hein, mano. Gurizada tá se puxando. Gurizada tá como? Tão evoluindo, né, mano? Então amanhã Photoshop. Vamos dar ali uma colagenzinha ali, dar uma brincada, né? Ensina depois aquelas energias tipo de feiticeira escalar de Photoshop. Tamo junto, Kenai. Boa noite, mano, boa noite. Eu vou começar a lançar mais uns vídeos, mano. Mais uns vídeos que nem aquele que eu lancei agora por último, mostrando como tu personalizar umas fontes. Eu vou trazer mais uns conteúdos aí em forma de vídeo, né? Não só as lives, mas dois a três vídeos junto, né, com as lives durante a semana. Ó, o DJ Chapa lançou pra nós lá, mano. Pera aí, vamos olhar por último a do DJ Chapa aqui, ó. DJ Chapa alucinou no bagulho, né, mano? Youtuber, né, mano? Ai, tem a do Felipe, né, mano? A do Insta. Abre a mente, né, mano? É. Tem mais... Ah, fechou, Lost. Fazer a banheira de Nutella, né, mano? Fabiana Nutella. Então, DJ Chapa lançou uma arte muito louca, mano. Botou uma caveira no rosto dele, maluco, é maromba. Uma caixa de som com umas metranca. Um microfone. Uma bandeira do arco-íris ali. Valeu, valeu, Antônio. Tamo junto, mano. DJ Chapa brisou total, mano. DJ Chapa brisou total. Não sei qual é a real intenção dessa arte, mas ficou muito louca, mano. Beer! Vamos, pô! Não tem muito. Ah, é uma colagem, né, mano? Colagem nos permite, né, mano? E DJ Chapa? Vamos ver ela do Insta, mano. Pera aí. Aqui. Aparece. Felipe Const. Ah, do cartão de visita, mano? Baraca puxando ferro. Ó, essa aqui é a do Felipe Martins. Acho que é a do Felipe, né, mano? Essa aí, Felipe? Felipe, fala comigo, meu querido.
Felipe. Sorry, man. Na onda do LCD. Pato, tá demais, hein, mano. Na onda do LCD. Meu Deus, Fabiano. Vai dormir, Fabiano. Fabiano tá assim, ó, mano. Ó, tá demais, mano. Demais, maluco. Tá demais. Tá. Se essa aqui for a do Felipe, mano. Ele tinha comentado comigo. Eu acho que ele não mandou com as alterações. E elas teriam que eu dei de dica pra ele. E aí, Vinizeira. Ele fez esse logo aqui, micropigmentação estética pra uma pessoa, pra uma mulher, né, que deve ter algum salão, alguma coisa. Edilane Cardoso, micropigmentação estética. Mano, beleza, foram as cores que ele escolheu, né, esse azulzinho, esse amarelinho ali, meio laranjinha. E... perfil eu não analiso, pai. E daí, eu dei uma dica pra ele não usar... esse tipo aqui de... LSD, mano. O cara falou LCD. Fabiano doente, meu. Aí eu dei as dicas aqui pra ele não utilizar as cores, né, mano? Não utilizar cores. Tu utiliza só o símbolo aqui. Eu acho que ele trocou os símbolos, mas continuou utilizando as cores. Aqui a gente utilizaria em branco, tá ligado? Faltou também botar as informações. Mas aqui a gente tira esse fundo verde, tira esse fundo colorido, deixa só os símbolos, tá ligado? Com as cores. Deixa só o... LCD, porque aqui é Family Friend. Tá boca. Então teria que tirar essas cores e deixar só os símbolos. Aí o que eu falei? Daí tu poderia botar o... símbolo do WhatsApp na cor azul, símbolo do Instagram na cor azul também. E botar a informação, né? O WhatsApp com a letra branca e a informação do Instagram com a letra branca, tá ligado? É isso. Mas no mais, tá legal, mano. Edilane Cardoso, micropigmentação estética. Login aqui, só as informações, só tirar esse tipo de arte, assim, que a gente bota essas cores do WhatsApp, essas cores de botão. Tá meio que ultrapassado, saca? Ele funciona pra algumas áreas. Pra bazar, pra coisa que é mais divertida, que envolve criança. O que vende bala, né? Então, essas balas que o Fabião usa aí. Bala, né? Gominha de mascar, né, mano? A mascada. Aí, pra coisas mais divertidas, tu até utiliza essas cores atrás. Mas no mais, tu utiliza algo mais clean, saca? Só os símbolos mesmo com as cores. E eras Wilson. Os caras não entendem que é uma arte por pessoa, velho. Uma arte por segundo. Eita, pega, mano. Mas beleza, rapaziada. Fala, gringa. Vem de bala. Cinquentinha pra você que é meu broche. Tá maluco, mano? Deus livre. Tá amarrado. Eu não mudei pro celular aqui, mudei com suas dicas, só achei essa. Ah não, tranquilo, mano, fechou. Mas é isso aí, rapaziada, valeu. Então amanhã estamos aí novamente às 8 horas, aulinha de Photoshop. Amanhã espero não estar atacado da rinite, né, mano, pra não ficar fungando tanto. Valeu quem colou com nós aí até agora. Muito obrigado, vocês são foda. Se vocês ainda não viram o vídeo que eu lancei, dá uma olhada aí, mano. Boa noite. Tamo junto, Michael. Monstrão, mano. Tu é monstro, meu bruxo. Ó, então, quem ainda não viu o vídeo, 8 maneiras simples de personar fontes no Adobe Illustrator pra te ajudar a ter ideias na hora de tu criar teu logo, de tu criar uma campanha aí com lettering. Dá uma olhada nesse vídeo que ele é bem interessante. E quem puder, mano, compartilha, mano. Compartilha esse vídeo que, mano, vai ajudar demais. Saca? Aumentando o alcance do canal. Tudo melhora, mano. Tu melhora. Beleza? Amanhã, mano, vamos dali, mano. Vamos dali no Photoshop. E é isso, beleza? Boa noite, salam aleiko e até amanhã. É nóis!